Beleza? Vocês já passaram no meu vídeo? Já, né? Então se você está aqui novamente, você é sobrevivente do Big Twitch Brasil e nós estamos aqui para mostrar para você mais uma prova desse jogo. Então, temos aqui um dominó, né? Aí eu nem tirei o dominó do coisinho. Vamos tirar o dominó do coisa agora. Opa, peraí. Não pode coisar, hein? Vamos tirar o dominó daqui, eu não tirei. Ai meu Deus, como é que tira? Porque minha unha tá coisada. Ah, achei que é um. Então tá aqui o dominózão. Olha o dominó! Que graça! Todo mundo que quiser o dominó. Olha o barulho, dominó. Não pode fazer barulho com o dominó. Então temos aqui o dominó, uma caixinha de dominó. Tá bom? Vou jogar o papel ali. Não, ele não tem assistente de pau, né? Então, galera, esse é o seguinte, essa prova aqui, ó. Essa prova aqui você tem que deixar. Como é que é mesmo? É assim. Você tem que colocar as pedras de dominó, você vai usar de 14 pedras aqui assim, ó. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não é 14 pedras. 14? 14 pedras? Dá um pontudo aqui, vai. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que vai acontecer com o dominó que fica aqui. A gente colocar tudo um do lado do outro para fazer a prova, não é tudo isso. Eu vou ter que parar para ver no meu celular como que é o negócio. Bom, galera, então, peraí, parou? Cortou, né? Vocês viram que cortou aí, né? Mas eu tô de volta, vai. Então é o seguinte, essa prova, vocês vão ter que deixar as pedras do dominó aqui, todas as pedras do dominó, que eu não lembro quantas que é, mas acho que é 28, tá? Os 28 pedras. Eu vou pôr de um jeito aqui que vocês conseguem ver. As pedras do dominó profissional. Ó, vai ter que ser um dominó bom, hein? Porque senão você não vai conseguir fazer o negócio. Tá? As pedras tá aqui, ó. Tá aqui as pedras. Dá pra ver aí? Por que não dá pra ver a pedra do dominó? Tem alguma coisa na frente. Ah, é o negócio da câmera. Mas dá pra ver. Então o que que você vai fazer? Você vai ter que pôr 14 pedras desse jeito aqui, ó. 2, 4, 6. Vê se dá pra ver aí, hein? 8, 10. 12. Ih, não vai dar pra ver não, hein? 13, 14. Aí depois você vem e faz assim, ó. Assim. Tá? Assim. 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 E assim. Não tá certo isso daqui, né? Deixa eu ver de novo aqui. Tá errado isso daqui. E aí, galera, beleza? Vocês não ligam muito pro som, tá coisado, não, porque no lugar que eu tô aqui é meio ninguém me ama. Estamos no meu esconderijo secreto. Você já passou no meu canal do YouTube? É, você pode me seguir no Twitter ou no YouTube, @doutor_gore. Estamos aqui para mais uma prova do Big Twitch Brasil. Eu sou o Dr. Gore. Você, por favor, passa no meu canal, depois olha lá os meus vídeos. Se você gostar, você deixa o like. Se você não gostar, você deixa outro like. Aí se você não gostar mais ainda, você deixa o comentário e se inscreve. E me acompanha aí lá, tá? Nessa prova é o seguinte, vamos precisar das 28 peças do dominó. Dá pra ver aí o dominó aí? Dá pra ver, eu vou deixar aqui que dá pra vocês... Pera aí, ah, deixar aqui que dá pra vocês verem, tá? Então o que vocês vão ter que fazer, galera? Vocês vão... Bom, eu vou deixar assim, ó. Vou deixar assim que é melhor, né? Aqui na frente. Vai sumir da tela aí, não. Tá na tela, tá? 14. O que vocês vão precisar fazer nessa prova? Chama-se a muralha do dominó. A grande muralha, não é a da China, a muralha do dominó. Então você vai pegar os dominó, você vai colocar eles assim, ó. Vai colocar os dominó de um jeito que vai fazer um murinho, tá? Vai fazer um murinho, vai fazer um murinho. E depois, é um muro que vai ficar coisado, viu? Ele tem que ficar triangular, tá? Num formato triangular. Aí você vem e põe essas daqui assim, ó. Aí você vai pôr o dominó desse jeito, ó. Desse jeito. Aí você vai colocando ele de um jeito, você vai pegando de lá, tá? Você vai pegando dali, ó. E vai trazendo pra cá, ok? Aí você vai colocando o dominó aqui, ó. Aí depois... Você vai fazer o muro para ficar do Triângulo Mineiro. Tem alguém de Minas aí? Triângulo Mineiro. Presta atenção no Triângulo Mineiro. Aqui. E não deu certo o meu muro. Estamos aqui de volta. Olha, eu, viu? É eu, o Dr. Gore. Você passou no meu canal já? Não? Né? Não, né? Então, beleza. Passa no meu canal lá.
É só você digitar Doutor Gore com Y. Y no YouTube que você vai me achar. Você pode me encontrar também no Twitter, no Facebook, no Instagram, no LinkedIn, no Tumblr, enfim, você encontra em qualquer lugar, tá bom? Vamos para mais uma prova do Big Tweet Brasil? Então vamos lá, você quer sobreviver no jogo, você quer continuar, então realize essa prova, tá? Essa prova é o seguinte, é a muralha de dominó. Então essa prova começa desse jeito aqui, ó. As peças têm que estar desarrumadas na mesa, tá? As peças estão desarrumadas? Tá desarrumado. Qual que é o primeiro passo? Você vai ter que arrumar ali duas colunas de 14 peças. Duas colunas de 14 peças. Lembrando, quanto mais rápido você fizer, mais coisado vai ser o seu final da sua prova e você vai conseguir fazer mais rápido que todo mundo. Eu não preciso nem contar. É a hora que eu ver que tá tudo igual aqui, já era. Tá vendo? Aí, o que você faz? Arrumou tudo certinho? Tá legal? Agora você começa a empilhar as pedras, você vai ter que fazer um muro de dominó, mas ele tem que ficar coisado, triangular, tá? Não é negócio Illuminati, né? É, não tinha nenhuma restrição quanto ao fato de pegar aqui, mas é o seguinte, depois tudo desarrumado, você arrumou duas pilhas de duas coisas de 14? Aí vamos lá então, aqui, você vai pegar e vai fazer o muro de Berlim de dominó. Lá, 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 uma, duas, três, quatro, cinco, seis. É, eu não sei se eu podia falar, mas é sete pedrinhas, tá? Você faz um muro, você começa com sete. Com as sete pedras, você vai ter que fazer um muro desse. Olha, gente, presta atenção, hein? Presta atenção que não é só coisar aqui o muro, não, hein? Se derrubar tudo, você vai começar de novo, hein? Começar do zero. Não é lá que você vai começar do zero, né? Você não vai mandar um negócio gravado pro pessoal da metade, que aí você vai perder mais tempo, né? Aí você vai fazer esse muro aqui, ó. Presta atenção que eu já tô começando a tremer e eu não estou sob pressão, hein? Eu não estou sob pressão do jogo. Vocês viram que eu fico até quieto na hora que eu vou colocar, né? Senão eu derrubo. E outra, tem mais, hein? Olha, fica quietinha aí, pedrinha. Por favor, filha. Calminha, calminha. Vai cair, galera. Consegui fazer com que ela não caísse. Depois que você fez o seu muro com as 28 pedras de formato triangular, o que você tem que fazer? Você tem que desarrumá-lo e colocar do jeito que estava antes, as duas fileiras de 14 pedras, tá? Se cair, aí vai ter que começar de novo. Então vamos lá. Por favor, filho, não cai não, filho. Não cai não, não cai não, não cai não. Eu vou pôr tudo de cabeça para baixo para coisar, tá? Eu tenho que fazer as duas fileiras de 14 pedras. Então, quem terminar de fazer essa prova rapidão, vai conseguir o negócio aí, tá? Que já foi explicado pra vocês. O que que eu fiz aqui? Ó, eu derrubei porque balançou com a blusa, mas vocês não podem derrubar, tá? Você tem que coisar aqui. Eu não vou voltar de novo porque eu só tô explicando pra vocês o procedimento de realizar a prova, tá? Eu não tô participando do negócio aí de ficar. Aí depois que você montou e desmontou e colocou as 14, já era, você acabou, tá? E quem mandar primeiro consegue o pássaro dourado, eu não sei. Vamos ver o que é essa daqui. Não é mandar o pássaro, não é o pássaro dourado, não. Vou olhar aqui no meu celular porque eu não sei o que, que acontece, quem mandar primeiro. Eu já olhei nessa coisa aqui umas 300 vezes, eu não tenho coisa para imprimir. Então eu tenho que olhar aqui, tá? Então... Depois que você arrumou tudo desse jeito certinho, você terminou a sua prova. Quem terminar primeiro ganha 2 pontos, o segundo ganha 1 ponto e o último não ganha nenhum ponto. Ok? Então essa é a muralha dos dominós. Se você conseguir, eu espero que você consiga e que você permaneça no jogo, tá? Você viu que eu derrubei um aqui, mas eu tô só fazendo a demonstração, tá? Eu não estou sob pressão. Se eu tivesse sob pressão, acho que eu tinha derrubado tudo. Então desejo boa sorte pra você, passe no meu canal do YouTube e permaneça no jogo. Esse é o Big Tweet Brasil, o melhor web reality do Brasil.